Item de número 11, processo 48.500.0068.12.2009.09. Trata-se da proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão da Resolução Normativa número 409 de 2010, a qual estabelece critérios e procedimentos para participação de empreendimento hidrelétrico não despachado centralizadamente no mecanismo de realocação de energia MRE. Relator, diretor Revi Barros dos Santos, informa que para o item há pedido de sustentação oral. A possibilidade de participação de usinas hidrelétricas não despachadas centralizadamente no MRE foi dada pelo Decreto 3.653 de 2000. Em 10 de agosto de 2010, a ANEEL, através da Resolução 409, definiu o marco regulatório relativo às usinas hidrelétricas não despachadas centralizadamente. A Resolução 409 estabelece critérios e procedimentos para participação de empreendimento hidrelétrico não despachado centralizadamente no MRE, por meio de acompanhamento da geração média de energia dessas usinas, e caso os requisitos estabelecidos na norma não sejam atingidos, a usina é então notificada sobre a possibilidade de exclusão do MRE na aferição do ano subsequente. Em 22 de junho de 2016, a partir de uma emenda provisória 735, a qual foi convertida na Lei 13.360, os empreendimentos hidroelétricos não despachados centralizadamente, que optarem por participar do MRE, somente poderão ser excluídos no referido mecanismo por solicitação própria ou em caso de perda de outorga. Dessa forma, a SRG, por meio da nota técnica 041 de 2017, propôs a alteração da Resolução 409, no sentido de realizar a adequação dessa forma à nova legislação. Em 24 de abril de 2017, o processo foi a mim distribuído, é o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Leonardo Santana, representante da ABRAGEL, Associação Brasileira de Energia Limpa, a quem convido para fazer o uso da palavra na tribuna. Bem, bom dia a todos. Mais uma vez, agradeço a oportunidade de poder trazer, alguns pontos de vista, o que só é possível pelo processo aberto, que a ANEEL traz, para discussão, com a sociedade. E, na verdade, essa colocação aqui vai ser muito rápida, não vou tomar o tempo de vocês. Basicamente, se refere a uma carta, que nós colocamos, na ANEEL algum tempo atrás, simplesmente propondo, que essa audiência pública, que será aberta, por ser, um tema extremamente relevante, que haja uma sessão presencial. Obviamente, que em todas as outras sessões, outras audiências públicas, nós temos, acesso, às superintendências, temos acesso à diretoria, que permanece um canal de diálogo aberto, mas entendemos, que justamente por esse tema ser extremamente relevante e por trazer, pontos, que afetam, os empreendedores de forma geral, entendemos que a forma, de uma reunião presencial seria mais eficiente, não só para que as pessoas pudessem trazer, seus argumentos, como também pudessem discutir, a respeito, desses pontos. Então, a gente se refere, à carta, número 24 de 2017, que nós protocolamos, no dia 26 do 4 aqui, na ANEEL, no qual nós pedimos que haja essa sessão presencial. Acreditamos, que a modalidade presencial ela permite, que haja uma troca maior, de informações e discussão sobre um tema que, obviamente, não é novo, já fizemos, algumas primeiras análises, da nota técnica 41 de 2017, temos alguns argumentos, a respeito da nota técnica, mas nós gostaríamos, de não nos limitar, a criticar ou ponderar, sobre o que está na nota técnica, mas gostaríamos também de trazer, propostas justamente para encontrar uma solução, de um assunto que tem se estendido tanto. Então, por isso, acreditamos que a melhor forma, de fazê-lo seria com a possibilidade, de diversos agentes trazerem, suas opiniões, de trazerem sua manifestação. E isso é o que é justificado nesse último item que eu trago, nessa muito breve apresentação, que é sobre a questão do impacto econômico que traz para os agentes. Isso já trouxe, discussões, já há algum tempo temos conversado a respeito desse tema,
mas acreditamos, né, que podemos evoluir para uma solução melhor. E é basicamente isso. Obrigado. Obrigado. Tendo em vista a restrição legal à exclusão da usina hidrelétrica não despachada centralizadamente no MRE, a nota técnica 041 apresenta a avaliação de 4 alternativas metodológicas, as quais têm o mesmo objetivo da resolução 409, o qual seja, prover incentivo regulatório para que as usinas hidrelétricas não despachadas centralizadamente cumpram limites mínimos de desempenho e para que a alocação da energia no MRE ocorra de forma equilibrada em respeito à legislação supracitada. Conforme análise constante da mesma nota, a alternativa escolhida foi a adoção de mecanismo de redução de energia elétrica assegurada MRA, tal como ocorre para as usinas elétricas despachadas centralizadamente, e neste caso o fator de disponibilidade seria calculado com base na relação entre a geração média e a garantia física. De acordo com essa proposta, nos primeiros anos de aferição continuarão sendo respeitados os requisitos atualmente vigentes na Resolução 409, de forma que a variabilidade hidrológica e os fatores que independem da gestão dos agentes sejam acomodados pelas folgas dos requisitos, enquanto não existe um histórico de dados de geração maior, uma vez que os efeitos provocados pelo MRA sobre a contabilização de energia das usinas são inferiores àqueles provocados pela exclusão do MRE, propõe-se a inserção de mais um patamar na tabela de requisitos da geração, o que ensejaria uma folga menor nos requisitos de geração no longo prazo. E, neste caso, a meta de geração para as usinas com um mínimo de 11 anos de dados de geração passaria a ser de 95% da garantia física, como exposto na tabela abaixo. Então, na tabela, nós temos a quantidade de meses registrado na CCE, que varia de 24 a 36, chegando no primeiro ano, e, finalmente, chegando no último ano, um valor maior, superior, igual ou superior a 132. Isso corresponderia ao FID de 95%. Outra diferença em relação à atual resolução é o horizonte de composição do histórico de geração. E nessa revisão, o histórico seria crescente, até que fossem atingidos 132 meses de dados, no caso aí 11 anos, e a partir daí seria considerada uma janela móvel de 132 meses. Essa alternativa reúne as vantagens de trazer uma percepção mais rápida das mudanças da geração média, tanto no caso de redução quanto no caso de aumento da geração da usina, além de o FID calculado ficar mais aderente ao desempenho recente da usina. Caso os requisitos mínimos de geração sejam atendidos, a referência da garantia física para aplicação do MRE continuaria a ser a garantia física da usina hidrelétrica, mas, caso deixem de ser cumpridos, a referência passaria a ser a geração média da usina. Ressalta-se que o MRA não altera a garantia física para a verificação do LAF de venda de energia elétrica, mas apenas para a alocação da energia no MRE. Em relação à audiência pública 046/2016, também relacionada na 409, a qual foi instaurada no período de 28 de julho de 2016 a 29 de agosto de 2016, com proposta de inserção de critério de apuração de geração média no caso de intervenção que implique em aumento de garantia física, a área técnica propôs que as contribuições recebidas sejam avaliadas ao final da nova audiência pública, objeto desta deliberação, com que concordo, tendo em vista que a proposta em questão é mais abrangente que aquela discutida anteriormente à publicação da Lei 13.360/2016. Diante do exposto, com o objetivo de atender a legislação em vigor, entendo que a alteração da Resolução 409, de forma a se considerar a média móvel de geração para o cálculo do fator de disponibilidade e aplicação do mecanismo de realocação de energia assegurada, as usinas hidrelétricas não despachadas centralizadamente para alocação de energia, deve ser submetida ao processo de audiência pública na forma da minuta de resolução anexa. Então, pelo exposto, considerando que consta no processo 48.500.00.6812/2009-9, voto pela submissão de minuta de resolução, que trata a resolução 409, de 10 de agosto de 2010, ao processo de audiência pública por intercâmbio documental, no período de 18 de maio a 30 de junho de 2017. Eu proponho acatar a sugestão
da Abragel e definir a data de 15 de junho, uma quinta-feira, para a audiência pública e a sessão presencial, para que sejam colhidas as sugestões visando aprimorar este ato regulamentar. É o voto. Em discussão? Só a data 15 de junho, Rei, é feriado de Corpus Christi. A gente poderia estar adotando outra data. E só também registrar e faço coro à proposta e ao bom senso do relator de aceitar a proposta da associação de fazer a reunião presencial. Acho que vai ser um importante fórum de discussão dessas regras. João, que era 24, né? O cara correu o risco aí de... Mas, então, vamos para uma outra data aqui, né? Então, podemos... Dia 8, não sei se está muito perto, Cristiano, antes do fechamento. 8 de junho. 8 de junho. Aqui em Brasília, né? Ok, então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu pela submissão da minuta de resolução que altera a resolução normativa 409 de 2010 ao processo de audiência pública por intercâmbio documental com sessão presencial no dia 8 de junho em Brasília. Então, a audiência será no período de 18 de maio a 30 de junho, então, com a sessão presencial no dia 8 de junho em Brasília, para que sejam colhidas sugestões visando aprimorar o ato regulamentar. Próximo item.